Palmeiras venceu o Goiás por 2-1, um jogão de bola. Palmeiras jogou no sábado, fez aí a lição de casa, conseguiu voltar à final da Copinha para poder defender o título, conquistar aí consecutivamente o bicampeonato, né? Palmeiras, que nunca tinha ganhado a Copinha, ganhou o ano passado e agora já está na final mais uma vez. Venceu por 2-1, uma forte equipe do Goiás, que chegou com méritos até essa semifinal, viu, Samuel Sintra? Pois é, e tem Francano brilhando, né, nessa equipe também, né, do Palmeiras na Copinha, que é o jovem Estevão, né? Exatamente, o menino é bom de bola, viu? Tá de parabéns, está dando muita alegria aí aos torcedores francanos aí, levando o nome da Francana da nossa cidade também, junto à equipe do Verdão.